O corpo de um homem de 63 anos foi encontrado na manhã deste domingo no córrego da ponte de acesso ao bairro Silvio Pereira 1, em Coronel Fabriciano. O corpo já apresentava sinais de decomposição e a Gisele Ferreira traz os detalhes para a gente, né, Gisele, de mais um corpo encontrado aí. Boa tarde para você. Boa tarde para você, Nico. Boa tarde para quem nos acompanha aqui no Balanço Geral. O corpo foi identificado como sendo o do José Antônio da Silva Barros, de 63 anos. De acordo com a Polícia Militar, o homem foi encontrado no Rio Caladão e tinha parte do corpo que estava submersa do rio e apresentava também início de decomposição. Após a retirada do corpo, foi encontrada na bermuda a quantia de R$500, um par de óculos e também cartões de banco e um documento de identidade. E foi por meio deste documento que os parentes da vítima o reconheceram. O corpo foi encaminhado para o Instituto Médico Legal e a perícia criminal informou que não havia sinais de violência no corpo da vítima. Então, a hipótese é de que o senhor José Antônio, ele teria atravessado a estreita ponte, acabou se desequilibrando e caindo no Rio Caladão. Gisele Ferreira para o Balanço Geral. Obrigado, Gisele, pela informação, né? Acidente de tudo que é tipo.